Então, hoje nós vamos falar sobre a estrutura macroscópica da medula espinhal. Então, a primeira pergunta: a medula espinhal, ela faz parte do sistema nervoso central. Então, juntamente com o encéfalo, a gente tem o encéfalo lá dentro do crânio e a medula espinhal dentro da coluna vertebral. Então, onde é que a medula se localiza? Se localiza dentro do canal vertebral. Lembrando que cada vértebra da coluna tem na sua estrutura um forame. Esse é o chamado forame vertebral. Então, o alinhamento de todas as vértebras formando a coluna vertebral e os seus forames vai formar ali um canal, que é o chamado canal medular, e lá desse canal, nesse canal vertebral, é onde vai ficar a medula espinhal. Quais são os limites da medula? Ela vai ter o seu limite superior na altura do forame magno. O que é o forame magno? É o local, é a grande abertura que tem aqui na base do crânio. Para cima do forame magno, a gente vai ter estruturas que formam o encéfalo. E para baixo do forame magno já começa a medula espinhal. Então a gente pode dizer que o limite superior da medula espinhal fica ao nível do forame magno. Então ela vem descendo e ela não vai ocupar o espaço todo do canal vertebral até lá embaixo, não, no sacro. Tá? Ela vai ter o seu limite entre a vértebra L1 e a vértebra L2. Esse vai ser o limite inferior da medula espinhal, porque ela vai crescer menos do que a coluna. A coluna cresce mais e a medula cresce menos no desenvolvimento. Então, o nível inferior da medula espinhal vai ser ao nível de L1, L2. Lá, quando ela termina, ela vai se afinando e ela tem esse formato de cone. Então, essa estrutura final aqui da medula espinhal é chamada de cone medular. Aqui já termina a medula. E abaixo da medula, o que que a gente vê ocupando ainda o espaço do canal vertebral? A gente vai ver o que a gente chama de cauda equina. O que que é a cauda equina? A cauda equina é formada pelo conjunto dos nervos espinhais, que ainda vão sair nos seus forames correspondentes, mas ainda ocupam aqui o espaço dentro do canal vertebral. Okay? Então eu tenho a medula espinhal terminando em L1, L2, lá embaixo, formando, quando ela termina, ela forma o cone medular. Abaixo do cone medular, a gente tem a cauda equina. A gente sabe também que a medula espinhal, ela é envolvida pela proteção formada pelas meninges. Nós temos três meninges que envolvem todo o sistema nervoso central. Então, vai envolver tanto o encéfalo como a medula. Quem são as três meninges? Dura mater, que é a mais externa delas. Aqui está tentando mostrar a dura mater, mais externa das três meninges. Por baixo da dura mater, a gente vai ter uma meninge intermediária, que nós vamos chamar de aracnoide. Então, aqui estaria a dura mater. Por baixo da dura mater, a gente tem a meninge aracnoide. E por baixo da meninge aracnoide, vem uma terceira meninge, que é a mais fininha delas três. Ela é transparente, aqui não está mostrando ela, tá? Ela se chama pia mater. Então, as três meninges são a dura mater, mais externa, aracnoide, a meninge intermediária, e pia mater, que é a meninge mais interna. Essas três estruturas protegendo a medula e o encéfalo. Então, aqui nós temos uma peça mostrando a medula espinhal, um corte transversal da medula espinhal, ok? Então, nós vamos observar essa organização interna dela. O que que a gente vê aqui? A gente vê que a medula, ela possui a substância branca dela na periferia e no centro da medula a gente tem a substância cinzenta. Na substância cinzenta é onde nós vamos encontrar os corpos de neurônios. Então, principalmente, o que que eu tenho aqui na substância cinzenta? Corpos de neurônios, algumas fibras amielínicas, que não tem mielina, né? E na substância branca é onde eu vou encontrar as vias medulares. O que que são as vias medulares? São grandes vias condutoras de informação, que sobem e descem pela medula, levando informação entre os seus diferentes níveis. Então, na substância branca, eu vou ter axônios envolvidos por bainha de mielina, o que a gente chama de fibras mielínicas, que vão formar as vias medulares. Na substância cinzenta, é onde a gente vai ter os corpos de neurônios. Okay? Então, a gente vai observar o seguinte: nessa peça, aqui fica a região anterior, então nós podemos chamar aqui de face ventral da medula, lá atrás a face dorsal, de um lado e do outro as faces laterais. Aqui a gente já está observando a formação do nervo espinhal, tá? Então aqui eu tenho um nervo espinhal e o que está formando o nervo espinhal, que são as suas duas raízes
do nervo espinhal. Daqui a pouco eu vou falar mais sobre o nervo. Então, voltando aqui para a medula, a gente vai observar na substância cinzenta a presença do corno ou da coluna anterior da medula, o corno ou coluna lateral e lá atrás o corno ou coluna posterior. Aqui está comunicando com o outro lado. Lembrando que na medula, a medula é uma peça simétrica. Então, se eu fizer um corte exatamente ao meio, tudo que tiver de um lado vai ter igualzinho do outro lado, ok? Então, corno anterior, onde eu tenho corpos de neurônios com função motora. Corno posterior, onde eu tenho corpos de neurônios com função sensitiva. E o corno lateral, onde eu tenho corpos de neurônios que vão inervar vísceras. Então, esses neurônios, eles são neurônios que pertencem ao sistema nervoso autônomo, ao sistema nervoso visceral, tá? Então, corno anterior, corno lateral, corno posterior. Aqui no meio eu vou ter a substância cinzenta intermédia central. Bem no centro da medula existe um canal. É um buraquinho, tá? Que vai atravessar toda a estrutura da medula, é chamado canal central da medula ou canal do ependymion, ok? Então, a gente falou da substância cinzenta, agora vamos falar da substância branca. Na substância branca, nós vamos chamar cada região de substância branca, nós vamos chamar de funículos da medula. Então, aqui eu vou ter o funículo anterior da medula, de um lado e do outro. Aqui do lado eu vou ter o funículo lateral da medula. E lá atrás eu vou ter o funículo posterior da medula. Então, funículo anterior, funículo lateral, funículo posterior. Isso repete do outro lado, ok? O que vai me ajudar a delimitar esses funículos são os sulcos longitudinais da medula. Então, a medula ela tem alguns sulcos que estão presentes ao longo de quase toda a sua extensão e eu vou observar ele na parte externa dela. Então, o principal desses sulcos longitudinais é um que fica bem aqui na frente, no meio, é mais largo, por isso ele vai ter o nome de fissura mediana anterior. Então, aqui eu tenho a fissura mediana anterior. Lá atrás tem um correspondente dela, que é o sulco mediano posterior. Na lateral, eu vou ter o sulco lateral anterior. Ele está me ajudando a delimitar o funículo lateral, o funículo anterior do funículo lateral. Esse é o sulco lateral anterior. E vai ter o correspondente dele lá atrás, que vai ser o sulco lateral posterior. Então, novamente, fissura mediana anterior, sulco mediano posterior. Sulco lateral anterior, sulco lateral posterior. Esse ajudando a delimitar o funículo lateral do funículo posterior. Só que aqui, na região posterior, o funículo posterior ele é dividido em duas porções por esse sulco aqui. Esse sulco só existe na região posterior e ele é chamado de sulco intermédio posterior. O sulco intermédio posterior, ele divide o funículo posterior em duas porções. Medialmente vai formar o fascículo grácil e lateralmente vai formar o fascículo cuneiforme, ok? Então, a gente falou sobre a substância cinzenta, falamos sobre a substância branca. A gente já comentou a função dos agrupamentos de neurônios aqui, né? Dos núcleos de neurônios, função motora, função visceral, função sensitiva. Na substância cinzenta, de forma geral, estão passando as vias da medula, que vão estar subindo e descendo com informação sensitiva e motora o tempo todo. Agora, especificamente aqui, o fascículo grácil e o fascículo cuneiforme vão ter apenas função sensitiva, ok? Então, lembrando o seguinte, pelo fascículo grácil vão passar alguns tipos de informação sensitiva. Quais são eles? Propriocepção, tato epicrítico, sensibilidade vibratória e estereognosia. Só que esse tipo de sensibilidade passando pelo fascículo grácil é aquele que teve origem nos membros inferiores e na parte inferior do tronco. Mesmo tipo de informação vai passar pelo fascículo cuneiforme. Propriocepção, tato epicrítico, sensibilidade vibratória, estereognosia vão passar pelo fascículo cuneiforme, porém, essa vai ser a informação que teve origem nos membros superiores e na parte superior do tronco, ok? Então, a mesma função, a diferença é só de onde é que veio, de onde é que originou essa informação sensitiva, ok?
Então, vamos falar agora sobre os nervos espinhais. Né? A gente já observou, a gente já sabe que a medula ela está lá dentro do canal vertebral. E aqui, por essas aberturas nas laterais da coluna, que são chamados forames intervertebrais, vai saindo cada nervo espinhal. Lembre que cada nervo espinhal é um par, sai um para um lado e um para o outro. Né? Então, eu tenho um total de 31 pares de nervos espinhais. Eles têm função mista. Ou seja, dentro deles passa a informação motora e sensitiva e eles vão se distribuir aí pelo corpo. Eles vão formar, observe aqui nessa peça, ó, os nervos espinhais. Assim que eles saem do canal, eles vão formar o que a gente vai chamar de plexo. Tá? E a partir desses plexos nervosos, vão formar o que a gente vai chamar de nervos periféricos. E os nervos periféricos eles vão se distribuir pelo corpo, inervando as estruturas aí periféricas. Ok? Então, observando aqui nessa peça, a gente vê que cada nervo espinhal ele é formado por duas raízes. Eu tenho na região anterior a raiz ventral do nervo espinhal e aqui atrás a raiz dorsal. Então, raiz ventral do nervo espinhal, raiz dorsal do nervo espinhal. A união dessas duas raízes forma o nervo espinhal. O que a gente vê aqui na frente é o que a gente vai chamar de filamentos radiculares. Então, eu vou ter os filamentos radiculares anteriores e os filamentos radiculares posteriores. Como a gente já falou que aqui no corno anterior eu tenho corpos de neurônios motores, a gente vai observar que pela raiz ventral do nervo espinhal vão passar somente impulsos motores. E lá atrás a gente observou que nesse corno posterior eu tenho corpos de neurônios sensitivos. Então, pela raiz dorsal do nervo espinhal, vai passar somente impulsos sensitivos. E lembrando que aqui eu tenho a presença do gânglio espinhal. O gânglio espinhal, que também pode ser chamado de gânglio dorsal, porque ele fica na raiz dorsal, e também de gânglio sensitivo, porque nós sabemos que lá dentro desse gânglio tem um agrupamento de corpos de neurônios com função sensitiva. Né? O corpo do neurônio está aqui, ele tem um prolongamento central, que vai para a medula, e um prolongamento periférico que está vindo lá da periferia. Então, a união da raiz ventral com a raiz dorsal forma o nervo espinhal. O nervo espinhal é um nervo misto com função motora e sensitiva. A partir da formação dele, aí ele já vai começar a se dividir, ramificar, tá? Então, a gente tem aqui, ó, vamos observar aqui desse lado, a gente observa que assim que ele se forma, um raminho indo lá para trás. Esse aqui a gente chama de ramo posterior. Ele está indo para região dorsal do corpo, para inervar a pele, músculos do dorso, tá? Nós vamos ter aqui os nervinhos também, raminhos do nervo espinhal, que vão formar, vão fazer parte do sistema nervoso autônomo, indo em direção à inervação das vísceras do corpo, ok? Então, a gente comentou aqui sobre os nervos espinhais. Observando também a vascularização da medula, a gente tem aqui, na frente da fissura mediana anterior, uma importante estrutura, que é quem? A artéria espinhal anterior. E lá atrás, eu vou ter duas artérias, que ficam aqui de um lado e do outro, que são as chamadas artérias espinhais posteriores, ok? Então, essas duas artérias vão fazer aí a vascularização arterial da medula espinhal, ok? É isso.